Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Paulo e estamos agora começando mais um episódio do Detonado do jogo Crash 2 Entranced. Vamos agora jogar a fase Run from the Sun da terceira ilha do jogo, tá? Espero que eu não demore tanto nessa fase aqui como eu demorei nessa daqui, na Now It's Istanbul. Eu poderia ter jogado também essa aqui, Waterlogged, ou então essa, mas vou jogar Run from the Sun já que eu parei aqui, falei que ia jogar essa fase nesse vídeo, então vamos a ela. Bom, agora a fase com a Coco. Essa fase lembra muito a do... A do Spyro, né? Do Speedway, né? Mas ela também lembra muito aquelas do próprio Crash... Crash 3, Wrath of Cortex também, que tem as fases no... de avião, mas aqui não é avião, né? Opa, tem alguma coisa ali em cima indicando perigo. Ah, sim, os meteoros aqui, ó. Morri. Ué, o que me atingiu ali? Não entendi agora. Agora sim, eu teve a coisa que me atingiu aqui. Faltam 8 caixas, 7 agora. Ah não, acho que deixei uma caixa pra trás. Que coisa. Ah sim, a roupa dela aqui deve estar superaquecendo. Por isso que ela quase morreu. Eu tinha morrido da outra vez. Tem que ir de novo. Agora mais por causa da joia, né? E só por causa de uma caixa, né? Que eu tinha esquecido. Ou que eu não consegui destruir. Perto do fim ainda. Sete caixas. Eu tenho que passar nos arcos para melhorar a roupa da Coco, assim, diminuir o aquecimento dela. É como se fosse combustível, sei lá, alguma coisa assim. Sei lá. Eu devo ter traduzido aí pra vocês na hora que eu entrei na fase, né, que o Aku Aku falou. Passar aqui. Ah não, agora deixou a caixa para trás de novo. Aqui deixar a caixa para trás já era, não dá nem para pensar em continuar. Você já conseguia o cristal. Agora só o que me importa é a joia mesmo, né?
quando aparece o arco logo. Ixi. Já volta sendo atingida pelo meteoro, né? E também tem que ficar atirando o tempo todo, parece. Coloca as caixas perto desses arcos, né? Aí ainda não sabe se tenta passar no arco ou se destrói a caixa. Aí consegui agora. Agora é só chegar no final. Isso, pronto. Agora sim. Agora vamos à fase Waterlocked, é com Crash essa daqui. Essa é mais uma daquela de Waterboard. São 25 caixas agora. Agora a primeira parte só foi de desviar, né? E tem que tomar cuidado com a... essas armadilhas aí. Agora o tubarão é mais ágil. Ah não! Destrói aí o tubarãozinho. Aí destruiu. Aí destruiu, valeu aí. É isso, tem que fazer sempre assim, tá? Mas não me comer, tá? Sem comer. Pronto, consegui de primeira aí, ó. Isso aí, vou apagar mais um save aqui. Save mais... Eu vou apagar esse aqui. Então só mais uma fase para terminar esse vídeo, então vamos Mr. Lava Lava. Vamos lá, essa fase aqui. Ah, mais uma fase normal, né? Sem ser de veículo, né? Até agora só tivemos fase de veículo nesse vídeo. Se não me engano, essa é uma fase que tem mais partes dessa de... Com gelo, com lava, assim. Ufa! Tentei pular na outra, na caixa de cima ali, não ia. Acho que destruiu de uma vez por fora. Acho que esse bônus vai usar algum veículo. Não, só a plataforma, pelo menos. Parece. Opa, né? Pular ali também. Confiar não e só girar na caixa. Tomar a caixa, ó. Malandragem deles. Coloca a caixa depois da saída do bônus, ó. Ah, que bom. Já passar dessa parte com invencibilidade. Só não cair no buraco, né? Ainda bem que tinha uma caixa de pé ali embaixo. Ah,
Ah, sabia que tinha alguma coisa disso nessa fase também. Bom, não preciso girar nessas caixas aqui enquanto estiver com o jetpack, é só encostar que ela já destrói. Eu fiquei fazendo isso no vídeo passado na fase lá, mas não precisa girar. Mais uma parte com esse jetpack. Só por causa dessa caixa aqui, ó, que eu vim aqui, hein? Não encosta no nitro, hein, ô. Isso, ó. Pronto. Aqui... Opa! Tem que usar o super slide aqui. Ah, tá. Não, não vai morrer não, hein? Agora tem que só voltar, né? Agora vou obrigado a voltar, mas não pode cair. Ah, problema não. Opa, olha. Sacanagem. Certo, se tem coisa lá em cima, usar o super pulo. Não, não tem não. Espero que não falte mais não falte nada. Mas quem você pensa que é pra me acertar? Não deu todas as caixas. Morri. Tem que descobrir onde é que essa caixa tá faltando, hein? Vou ter que ir outra vez lá naquela parte. Eu nem vi quantas caixas ficaram faltando. Oh, acho que eu... Espero que seja o que eu tô pensando. Fim rapidinho, agora eu vou voltar. Será que no mesmo velocidade? E sem morrer agora? Sem morrer. Não contavam com minha astúcia? Ainda bem que tinha o... Voltou o foguete lá. Ah, eu achei que não tivesse pego essa caixa aqui. Mas já tinha pego. Ah, eu acho que até sei o que foi. Eu não tinha destruído, acho que essa caixa. Jeg, né? Provavelmente tinha sido essa. Ah, não vai me acertar agora não. Ah, faltou uma caixa ainda. Faltou uma. Vou ter que jogar de novo a fase. Vou sair por causa da joia, né? Que eu agora peguei, pelo menos peguei a... O Gem Shard, né? Agora que eu não peguei foi a joia da referente às caixas. Vamos lá de novo. Não, não tem nada aqui. Agora vamos usar o bônus de novo. No bônus não foi porque eu joguei o bônus. Vocês lembram, né, que eu até tive que pegar uma caixa depois da saída do bônus, né? Então não é aqui.
Ai, que idiota! Ai, que idiota! Errou! No fim do bônus, morreu. Era pra ter pulado em cima da caixa, né? Pra inventar moda. Bem mal. Quis girar, Crash? Que coisa, tá fazendo palhaçada agora. Pronto, ó, todas as caixas daqui. Na outra vez que eu joguei tava invencível aqui, agora não tô. Não tem nada ali. Aparentemente não. Tem coisa aqui em cima? Ah, tinha, ó. Palhaçada, meu. Eles colocaram lá no alto, no começo ainda. Passa daqui, a porta vai fechar daqui a pouco. Não, não, até agora não fechou nada, né? Mas na outra parte que eu joguei fechava. Eu podia ter tentado voltar, mas da onde eu tava já não dava mais pra voltar. Era aqui, ó, a porta fechou lá. Então mesmo que eu voltasse aqui, não ia conseguir pegar aquela caixa, porque já a porta daqui já estaria fechada, essa daqui, ó. Então 44 vidas, até que eu tô com bastante agora. É que eu tô morrendo e recuperando a vida, né? Às vezes eu perco uma e ganho duas. Pronto, agora não posso esquecer que tem duas caixas ali. Pronto, acho que são só essas duas, né? Depois é que vinha a parte da joia lá, mas não tinha caixa nenhuma mais. Oitenta e oito com essa que eu já ia esquecendo. E 89 com essa que tá aqui no alto. Vai atirar logo essa... Isso. Pronto, agora sim. Pronto, finalmente. Agora deu certo. 52% do jogo já. Bom, próximo episódio eu vou jogar essa fase aqui. Slip and Sliding Sphinx. E deve aparecer alguma outra depois dessa aqui, antes do chefe, sei lá. Não sei se essa é a última antes do chefe, ó. Tem 3, 4, 5 fases aqui. Mas eu acho que deve ser, deve ter mais uma ainda. Eu espero que eu esteja errado, né? Que já seja o chefe logo depois dessa. Bom, eu fico por aqui então nesse episódio. Já foi um pouquinho mais curto do que o passado, né? O episódio passado foi bem longo, eu acho, né? Que eu ainda não... Não sei se como é que ficou o resultado do vídeo passado, porque eu tô gravando vários, um atrás do outro, e tô deixando pra editar todos de uma vez só, tá? Então meio que fico sem saber. Mas pelo que eu percebi do vídeo passado, ele deve ter sido bem mais longo que esse, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado desse episódio. Não tive tantos erros como no vídeo passado, mas mesmo assim eu ainda tive alguns probleminhas, né? Então, caso tenham gostado, deixa aí um like e se inscreva no canal para não perder os próximos episódios, tá? Um grande abraço a todos e até mais. Tchau, fui!